vocês, começando mais uma caçada, mais um resgate às coisas dos dumpsters. E vamos deixar vocês vendo como foi aí o nosso resgate, né? A nossa caçada abençoada. E eu volto aqui pra mostrar tudo isso pra vocês. Então, bora lá. Vamos ver aqui. Aquela outra ali tá vazia, né? Ó. Ali, ó. Tem um negocinho ali. Parece que tá vazia. Aham. Vaziazinha. Ó. Oh. Essa não tá, não. Não, olha só. Ai, tem bandeja. Ó. Oh. E aqui também tem mais alguma coisa ali, ó. Ah, plantas. Olha aí. Uau. Plantinhas. Olha. O que, que é esse negócio? Ah, é tipo um quadro, né? Bonito. Olha. Que lindo esse aqui, né? Olha esse aqui. Copo, ó. Ah, mas tá... Não, tá quebrado, ó. Ah, nossa. Copo mais estranho. Ai, que bonitinho. Ah, esse aqui tá bem quebrado. Mas tem uns ali que tá inteiro. Tem mais. Tem mais? É, esse tá quebrado também. Tira só a ele da caixinha. Aí fica os cacos de vidro ali. Isso. Pera aí. Aí, ó. Esses dois aqui estão bom. Não tá quebrado. Bandeja. Olha lá. Ah, meu, tava ali, não tá bom. Ele tava ali. Ai, ali tem mais alguma coisa. Será que é esse aqui? Boba. Olha, pera aí, deixa eu colocar esse aqui. Opa! Uau! Eu ia falar, Thiago, fazendo barulho, mas é ela. Uhum. Aí, vida. Aham, são coisas. Deixa eu erguer a tampa aqui. É isopor, né?
Ó. Não é? Não, tá bom. Só propor. Então é isso. E olha só o que temos aqui. Olha isso. Fala. Ó. Opa. O que será que é esse aqui? Nossa. Ah, olha que lindo. Nossa, que móvel lindo. Olha isso. Só que tá faltando a parte de cima, ó. Uhum. Será que dá pra fazer algo aqui? Ah, não inventa, né? É lindo mesmo, hein? E esse aqui? Olha! Ah, esse aqui parece... Lembra aquelas duas cadeiras que a gente já achou? Lembra? Ah, é verdade. Ó, até a mesma cor aí, ó. Quem lembra desse vídeo? E ó, tá com um trincado na perna aqui, ó. Tá um pouco solto, né? Ah, mas isso aí é nada, né? Colocar o carro mais pra cá pra gente colocar esse lá dentro, né? Agora esse aqui tá lindo demais. Não dá pra tentar inventar alguma coisa. Vamos ver se aqui não tem nada. Não, ó, só uns carrinhos, mas é da loja. Vamos ver aqui em cima. Nossa, tá cheio de madeira. Ó, tem pallet, isopor. Vamos ver aqui. Oi, gente, vocês sempre perguntam cadê esse dumpster, ó. A gente vem aqui toda semana, mas a gente não tava encontrando nada. Por isso que eu não tava mostrando pra vocês. Mas hoje deu boa. Ai, pensei que era a parte de cima lá do móvel, ó. Mas não é. É uma porta. Porta de algum outro móvel. Ai, que susto, Alan. Não, achei que era da... Fazia parte daquele móvel, ó. Mas não é. Tem bastante caixa. Tem pallet. Madeira. Acho que não tem nada de bom. Aqui tem uma caixa, ó. Tem uma caixa ali. Olha, ó, tá eu e o Alan em cima dos carrinhos. Ai, ai. Eu acho que não. Vai que de repente tem a parte de cima que jogaram. Não, acredito que não, né? Que senão eles não iam colocar ali do lado. Essa loja aqui é boa, gente, ó. Eles sempre colocam as coisas aqui ou ali daquele lado pra quem quiser pegar. Isso aqui é uma parte de uma cama, ó, mas tá quebrada toda aquela parte lá. A gente sabe porque quando a gente vem aqui, ela sempre tá aí. Então não tá boa. Nada. Aqui, ó, essa caixa aqui, ó. Eu não consigo chegar nela. Mas acho que tá vazia, né? Vazia. Então é isso. Deixa eu descer. Aquela outra madeirinha não é do móvel lá, não, né? Não. Não? Aí. Não. Mas eu vou levar essa aqui, ó. Pra ver se eu consigo fazer alguma coisa, não sei. E é isso, gente. Tá bom, né? Encontramos duas coisas top que vai dar conserto. Então é isso, ó. Ah, boa ideia, hein? Tem mais dois aqui. Viu? Tem? Olha aí, que eu tava pensando o quê, ó? Colocar uma madeirinha assim... E aí eu comprar, tipo, um papel, alguma coisa. Aí, gente, ó. Acabamos de encontrar e eu já tô com as minhas ideias. É? É esse aqui. É só por causa da madeira. Você falou assim, vou levar esse aqui, depois perguntar o que é. Viu? Então, ó, eu vou levar esses aqui. Que é só pra gente poder revestir com papel, ó. Eu acho que fica bom, o que você acha? Eu acho que sim, é. Então é isso. Já vamos dar um destino para esse móvel bonito aí, hein? Aqui nessa caixa tem, ó, dois vasinhos com plantas. E são bem bonitos. Olha isso aqui. Que gracinha, né?
Mas esse vasinho aqui tá quebradinho aqui. E tem um pedaço. Acho que vai dar um conserto. Olha isso. Vai dar conserto. Ih, vai dar conserto aqui sim. Lindinha, né? Que graça essas plantinhas. E olha o preço dela. 24 dólares esse vasinho aqui, hein? E a gente vai dar um conserto sim. Gente, por falar em conserto, deixa eu falar uma coisa aqui. Eu falei que essa semana ia ser vídeo do conserto, né? Pois é. Não deu, mas semana que vem, sem falta, tem vídeo de concertos, tá? Semana que vem vai sair, sim. Ó, prometo pra vocês que vai sair esse vídeo. Tem muita gente pedindo, então já tá gravado, já tá assim quase pronto. Então semana que vem já vai tá aqui no canal, tá? E esse aqui tá totalmente quebrado, ó. Mas vamos dar um jeito aqui, né? Eu tô pensando em dividir em vasinhos, sabe, ó? Que são três plantas, né? Então, colocar uma em cada vasinho, acho que vai ficar legal. Cada vez que eu vou ou apresentando aqui os achados, ou no momento que a gente acha, eu já vou pensando o que eu vou fazer. Então, acho que vai dar boa isso aí também. E já aproveitando e falando, ó, pra quem não tá entendendo o que é um vídeo de conserto, né? Tem muita gente chegando nova aqui, então sejam todos bem-vindos. E eu quero falar pra vocês que a gente sempre, quando encontra algo quebrado, a gente traz, a gente restaura, a gente dá a segunda chance ali, né? E fica bom. Então, pra você ainda que não viu nenhum vídeo de reformas, eu convido você a fazer a maratona aqui no canal pra conferir os vídeos aí, que é legal, é bem bacana. Então, agora chega de falar, né, Andressa? Vamos mostrar os achados. Gente, ó, copo, dois copinhos... E aqui tem esses aqui, ó, que eu achei super diferente, ó. Isso aqui é uma capa de silicone, ó. Olha que legal. Esse tá bem inteiro. Aí tem esse aqui também, ó, que eu achei legal a cor. E dois quebrados, né, ó. Mas esse aqui dá pra tirar pra gente colocar em outro, né? Até mesmo nesse aqui, ó. E esse aqui é um azulzinho, ó. Achei bem legal. Coisas que eles inventam, né? E essa aqui é uma decoração, ó. Com certeza acende luz, mas deve estar... Tá... Ah, tem lampadazinhas ali dentro, ó. Tem que colocar, acho que... É, três pilhas vai ali, ó. E aí vai ficar uma bela decoração aí, ó, pro outono, né? Que já tá aí quase chegando. Setembro já entra nosso outono, então já temos uma decoração aí. E, ó, essa sandália. Achei ela bem bonita também. Até com alarme, ó. O salto dela, né? Então, uma sandália. E aqui tem brinquedos, tem dois carrinhos e um... O que esse aqui é? Um chiquel. Era pra ser um helicóptero. Né? Tá faltando alguma coisa, eu acho. Ou será que não tá faltando nada? Bom, é, tá faltando. Mais uns... Ah, tá ali dentro, ó. As pecinhas. Tá ali. Então, deu boa, brinquedinho. Famosa bandejinha, ó. Um exemplo, ó, essas bandejas que a gente encontra sem os vidros, a gente restaura, fica boa, dando segunda chance, fica bem bonita. Então, é bem legal. Aqui também tem, ó, um enfeite, quadro, olha só que lindo. Ó, já tô imaginando que dá até pra você fazer de bandeja também, né? Mas é, ó, pra colocar na parede. Que legal. É um grande e um médio. Linda decoração. Aqui temos uma casinha pra pet. Uma casinha não, uma caminha, né, gente? É uma almofada. Olha só. Que bonitinho. E a única coisa que tá aqui, ó, ela tá rasgada aqui, ó. Ó. Mas em cima ela tá bem boa. Não tem nada de estragado. E nessa caixa tem várias coisinhas, ó. É a lâmpada de LED, né? Fechadinho, ó. É, tá fechadinho, mas elas são assim, ó. Lâmpadinha. Aqui tem um brinquedo, ó. E uma capinha pra celular. Olha isso. E essas caixinhas aqui, elas são bonequinhos, ó. Mas é bem interessante. Deixa eu abrir uma pra mostrar pra vocês. Elas é tipo, vem num...
numa pedra assim, ó. E aí você tem que quebrar e daí sai os bonequinhos. Deixa eu mostrar uma pra você. Aí. Olha só. Aí você faz assim, ó. E... Tcharam! Ai, são vários! Olha isso. Ó. Que graça. E aqui tem mais, ó. Aí. Que interessante isso aqui, né? E deixa eu falar uma coisa pra vocês. É, eu fiquei de gravar o vídeo das crianças abrindo os brinquedos, lembra que eu falei pra vocês? Então, a gente chegou a gravar esse vídeo. Já tem já mais de um mês que a gente gravou. Mas o que aconteceu? Na verdade, a gente pensou que gravou, né? É, a gente ligou a câmera, tudo, só que no final, gente, não tava gravando. Não sei o que aconteceu, que não gravou. E aí, resumindo, as crianças fizeram todo o vídeo, abriram tudo mais, e não tava gravando. Então, assim, né, por esse motivo que eu não consegui postar esse vídeo. E aí, no caso, assim, nem vai dar, né, porque eles já abriram todos os brinquedos e tudo mais, então... É, perdemos, né, o vídeo que não foi gravado. Então é isso. Mas vamos ver se eu faço um videozinho com eles abrindo essas coisinhas aqui, ó. Talvez vai ser legal. E tem várias caixas. Olha isso aqui. Olha quantas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Aqui tem 30. 30. E aqui tem mais uma caixinha, ó. 33, 36, 37, 39, 40, 42 caixinhas desse brinquedinho aqui, ó. E todas lacradinhas, hein? E deve ser bem legal. Tem uns bem bonitinhos aqui, ó. Acho que as crianças vão adorar abrir esse negocinho aqui. Então é isso, vamos ver se dá pra fazer um vídeo desse aqui, ó. E aqui temos um sapato. Ah, é um tamanco. Olha isso. Nossa, que lindo. Olha o outro. Ó. Ah, é uma bolsinha, ó, pra colocar ele. Que lindo esse aqui mesmo, hein? Ó, a numeração certinha, 1111. Ó. Agora vamos para esse aqui, ó, uma caixinha com suporte para celular, ó, tá aqui dentro, dá pra ver ele aqui, ó, tem roupas, olha que camisa bonita, que linda, nossa, e o tecido é muito gostoso, hein? Bem gostoso mesmo. Uau! Olha o preço. Nossa, gente, olha o preço dessa camisa aqui. O primeiro tem dois valores. O primeiro valor era $99,95 e depois foi para $69,99. Olha isso. Aqui, ó. Deve ser a marca, né? Mas é bonita, hein? Falando, ó, tá mais uma camisa. É bonita também. Só lavar. E porque ela tá meio sujinha, ó. Com água e pronto. Sapatinho, uma pantufinha, né? Chinelinho aí, ó. Chinelo. Uma garrafa daquelas térmicas, ó. Garrafinha. Um cachorrinho. Que gracinha. E esse aqui é uma cortina. Ah, é aquelas pra gente colocar no banheiro, sabe? Box, ó. Vou colocar inteirinha também. Então, pessoal, foi tudo isso, né? Mas não acabou não, agora a gente vai lá pra fora que eu vou mostrar aquele móvel lindo que a gente encontrou com aquele sofazinho, também bem top. E já vou falar pra vocês a minha ideia que eu tô tendo já pra aquele móvel, então bora lá fora. Gente, ó,
Olha só que lindo esse sofazinho aqui, ó. Eu falo sofá, né? Não sei se tem, acho que deve ter outro nome, né? Mas é uma graça e ele combina bem com aquelas duas cadeiras que a gente já encontrou, que eu já vou mostrar pra vocês. E o único probleminha dele é esse aqui, ó. Esse trincadinho aqui, mas esse aqui dá pra arrumar, né? Que até uma das cadeiras também tava assim, a gente conseguiu arrumar. Então isso aqui vai dar boa. O resto ele tá perfeito e lindo. E, vou te falar em lindo, olha só esse móvel. Esse móvel aqui, lindíssimo. Olha isso. Ó, é com chave, né? E os puxadores. Olha isso. Que lindo. Só tá sujinho, ó, de pó. Nada que uma boa limpeza depois não resolva, né? Olha isso. E os detalhes dessa cômoda aqui, ó. Olha. Ó, embaixo também tem uns detalhes bem bonitos em dourado. Achei ela perfeita, linda, linda, linda. O único problema dela é esse aqui, né? Ó. Aqui devia de ser alguma tábua, alguma coisa bonita, devia ser aqui, né? Mas, gente, eu vi, vai dar conserto, vai dar pra arrumar. Inclusive, encontrei lá essas madeirinhas aqui, ó, que eu acho que eu vou colocar assim, ó, e aí revestir com algum papel. Tá? Tô pensando em revestir com algo dourado, sabe? Pra combinar com esses detalhes aqui que é dourado. Então, vai ficar top, vai dar boa, né? A gente vai conseguir aí salvar esse móvel lindo aqui. Quer dizer, já conseguimos, né? Não vai mais ser triturado. E agora vai para uma reforma. E quando eu for arrumar, eu vou mostrar para vocês. Vou dividir isso aqui com vocês. Vai ficar top também, tenho certeza. Tô com umas ideias aqui que acho que vai ficar bem legal. E é isso, né? Deixa eu só mostrar as duas cadeiras, que é igualzinho esse daqui. E essa aqui são as duas cadeiras que eu falei pra vocês, que é igualzinho. Olha só que lindas. Vai dar um joguinho bem bacana, né? É, ó, pra quem ainda não viu essas caçadas aqui, esse resgate, gente, faz maratona aqui no canal pra vocês verem. Tem muitos vídeos legais, tá? E pra quem já viu, vai lembrar dessa caçada aqui, né? Então agora a gente conseguiu encontrar um maior que vai, ó, ficar legal. Esse aqui também foi só aqui, ó, a perninha que a gente encontrou que tava quebrado. Então, a gente conseguiu arrumar. Então, é isso. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de ir pra mais uma caçada junto com a gente, tá? Muito obrigada. Que Deus possa abençoar grandemente a cada um de vocês. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!